Na manhã desta quarta-feira, Defesa Civil e também Corpo de Bombeiros fazendo vistoria na cadeia pública aqui da nona SDP para ver se está em condições de fato de funcionamento. O Major, inclusive, um tempo atrás foi interditada. E como é que está a situação hoje aqui da nona SDP? Não, nós estamos aqui cumprindo uma determinação do Ministério Público e nós estamos fazendo uma vistoria nas instalações, né? Com risco de desabamento, onde a gente pode detectar algum risco de desabamento, alguma coisa diferente em relação à parte de estrutura, né? Então nós vamos fazer isso aí, enriquecimento com fotos e tudo, e encaminhar para o Ministério Público. Nós estamos verificando realmente alguns problemas de nível estrutural e nós vamos relatar isso juntamente com o engenheiro da Defesa Civil Municipal, né, para verificar a realidade dos fatos e encaminhar para enriquecimento de futuros processos a nível de justiça. A interdição, por enquanto, alguns detentos continuam abrigados aqui. E, claro, esse levantamento é a preocupação do Ministério Público, de vocês também, em dar uma tranquilidade para as pessoas que estão cumprindo as penas aqui. É, a questão de interdição, você sabe muito bem que a questão de interdição depende de muitos outros fatores, justamente por ser qualquer delegacia um risco especial, né? Então a interdição depende desses fatores, a gente vai relatar a nível de Defesa Civil para enriquecer o processo para futuras tomadas de decisões.